desde que nós nascemos, nós começamos a competir. Nós somos colaborativos. A nossa essência é amorosa. A nossa essência no coração, nós somos fraternos, solidários. Mas desde pequeno, quando a gente nasce, os pais já começam a competir. Olha o meu carrinho é importado. Eu via isso agora há pouco. Carrinho do bebê importado. Ah, é. É, meu carrinho tem três rodas, gira. A gente já começa a competir no carrinho de bebê. E as nossas crianças já começam a ir na escola, porque nós vivemos numa sociedade que gosta de guerrear. Eu sou melhor do que você, eu tenho isso, você não tem. Meu pai é engenheiro. A teu pai é o que teu pai é? A gente começa assim, né? Não, você é melhor filho do que ele não tem nada. Você tem. Olha que roupa bonita. Na minha época, eu, quando passava de um ano para o outro, na minha época tinha lancheira. Hoje ninguém sabe o que é lancheira. E eu ia com uma lancheira 3 anos. Imagina eu com uma lancheira 3 anos. Tem gente que tocava semestralmente de lancheira. Opa! Né? Umas coisas. Quer dizer, a competição já nasce com a gente. A competição e a comparação. Né? As pessoas começam a te comparar. Olha, você tem que ser que nem a sua prima. Olha como ela é bonitinha, olha como ela é bonzinho. Olha como você tem. Quer dizer, percebe? E com tudo isso, nós vamos vivendo conflitos desde pequeno. Nós vamos vivendo conflitos. Nós crescemos e começamos a conflitar, né? Conosco, aí você conhece alguém. Aí, meu Deus, quando você conhece alguém que você começa a se relacionar? Ai, meu pai do céu, não é isso? Porque você começa a se relacionar são duas pessoas que começam a se relacionar que são carentes, que são egoicas. Aí a gente começa a competir. Não, eu tenho razão, não, quem tem razão, só. Ó, é melhor você ficar quieto que tem razão que. Já começa assim. E a crise de ciúmes? Você é meu. Você é minha. E quando a gente começa a desconfiar, eu quero ter razão. Sabe? Olha como você está me tratando. E quando você começa a criar expectativa, ou seja, se relacionar é realmente ter conflito. É, a gente começa a aprender. Mas por quê? Porque a gente tem dentro da gente o amor. Nós já nascemos com esse amor, só que nós não conseguimos aflorar, porque nós recebemos, vamos dizer, uma parte egóica da sociedade que você tem que ser assim, você tem que ser o melhor, você tem que, sabe assim? Aí você está se relacionando, você começa a sentir falta de alguma coisa. Aí você fala assim: você precisa me fazer feliz. Ninguém vai te fazer feliz. Você precisa me dar isso que me faz falta. Não é o outro que te dá, é você que se dá. Olha, aí a gente começa a sofrer. A gente começa a sofrer. Aí tem muita gente que fala assim: eu não vou mais me relacionar. Eu não, porque amor é igual a sofrimento. Não é nada disso. Isso é maionese. Né? Por que é igual, amor igual a sofrimento? Porque nós nos relacionamos com o ego. O ego, a base do ego é medo. É insegurança, é ciúme, é inveja, é baixa estima. Ué! Você, com tudo isso, vai se relacionar com uma pessoa que também é tudo isso. E tudo isso mexe o quê? Com a nossa química. Eu conheço pessoas que chegam aqui e dizem assim: tô sem tesão. Você tá o quê? Sem tesão. Eu acho que eu preciso tomar um estimulante. Sabe? Porque eu tô. Não, você está com tanto problema. Você chega perto daquela pessoa que você ama, você já começa a discutir, você quer ter razão, você não se sente bem. É uma briga de ego. Como você vai sentir tesão? Porque a química faz parte do processo. Você conhece alguém, aquilo dá química. A mulher chega, a mulher já se esquenta, o homem já fica todo empolgado. Tem que existir química entre as pessoas. A química é muito importante. Agora, com excesso de problema, excesso de estresse, porque hoje nós vivemos o quê? Um estresse. Eu tenho razão, você tem razão, nós fazemos uma fofoca, eu não gosto dele, eu não gosto. Quer dizer, a gente não vive afinidade. É tão importante, eu tenho afinidade com você, ótimo. Eu não tenho, mas eu não falo mal de você, eu me afasto de você. É só isso. Olha, eu consigo trabalhar com você, mas não consigo ter amizade.
É muito legal isso. Olha, eu tô, você está perdoado, mas eu não consigo mais viver com você. É muito legal isso. Sabe assim? A gente não. Então, a gente não consegue, de repente, nem sentir mais tesão. Como você vai sentir amor? Porque o amor já faz parte de você. O que você precisa fazer é deixar aflorar esse amor, para que a gente possa realmente desenvolver o lado amoroso entre as pessoas. Ah, não. Eu te amo só quando você fala coisa que eu gosto. Quando você não fala o que eu gosto, eu fico de bico. Porque eu crio na minha mente o que nós chamamos de maionese. E deixa eu te falar uma coisa. Todos nós que estamos aqui, nós sabemos que o mundo está mudando. Não é verdade? Ah, o mundo novo está chegando.